No Rio de Janeiro, 11 horas 25 minutos. Está entrando no ar. Grande Jornal Rio Notícias. Jornalismo de credibilidade com o padrão Rio de qualidade. Apresentação: Cláudio Soares e Vânia Barbosa. Olá, hoje é sexta-feira, 27 de julho de 2018. E hoje é o dia da prevenção de acidentes de trabalho. E o dia do pediatra. Estes são os destaques desta sexta-feira. Manchetes. Casos de sarampo dobram em uma semana no Rio. Rio de Janeiro tem combustíveis mais caros do Sudeste. Relatório aponta que defasagem entre idade e série é 4 vezes maior em escolas públicas. Prazo para revender carro adaptado para de 2 para 4 anos. Venezuela vai remover 5 zeros da moeda do país. Governo dos Estados Unidos confirma que há reunião de 1.800 crianças separadas das famílias na fronteira com o México. Grande Jornal Rio Notícias. Locais. 8 vans foram apreendidas nesta quinta-feira por agentes da Coordenadoria Técnica de Fiscalização da Secretaria Municipal de Transportes durante uma fiscalização em Campo Grande, na zona oeste do Rio. O objetivo da ação era combater irregularidades no transporte de passageiros por vans. Na Praça Doutor Raul Boaventura, os agentes flagraram as vans piratas circulando com pintura na carroceria, igual à autorizada pela Prefeitura. Entre os motivos de remoções e autuações estão: mau estado de conservação, veículo sem vistoria anual da secretaria e documento irregular. Os cidadãos podem contribuir registrando irregularidades através do número 1746. E a Câmara Municipal de Seropédica, na região metropolitana aqui do Rio, abriu uma CPI contra o prefeito Anabal Barbosa, do PDT. Os vereadores que aprovaram a comissão por 5-4 apontam irregularidades em diversas áreas do governo. Os vereadores também querem abrir mais uma CPI só para investigar os gastos com a saúde no município. E o local tem uma estrutura de UPA pronta, mas está abandonada com a fachada apagada. Grande parte da população de Seropédica precisa pagar consultas particulares ou se deslocar até a cidade mais próxima para se consultar. Em nota, a Prefeitura de Seropédica respondeu que ainda não foi notificada da CPI. A Secretaria Estadual de Saúde informou nesta quinta-feira que os casos de sarampo no estado do Rio aumentaram para 14, sendo 2 em Duque de Caxias, na Baixada Fluminense, e 1 em Niterói. O número é o dobro do divulgado na semana passada, que era de 7 casos. No dia 6 de agosto, o Ministério de Saúde vai iniciar a campanha de vacinação contra o sarampo para crianças de 1 a 4 anos. Já o dia D, com postos extras pelo estado, será no dia 18 de agosto. A vacina é oferecida regularmente e de graça em todos os postos de saúde para pessoas de até 49 anos. Os sintomas do sarampo são febre alta, coriza, tosse e lesões vermelhas na pele. Segundo o índice de preços Ticketlog, os cariocas foram os que pagaram mais caro pelos combustíveis na região sudeste no último mês. Destaque para a gasolina, que custou R$ 4,99, valor superior à média nacional de R$ 4,61. E o diesel S10 ficou em R$ 13,39. O diesel em R$ 3,57 e o GNV saiu por R$ 2,90. São Paulo é o estado que segue com os menores preços de toda a região. Nas bombas paulistas, os preços ficaram abaixo da média nacional. O índice de preços Ticketlog é um índice mensal de preços de combustíveis, levantados com base nos valores cobrados em 18 mil postos credenciados da Ticketlog em todo o Brasil. No Rio de Janeiro, 11 horas 29 minutos. Cultura e lazer. Olá, Bruna Moura. Quais são as novidades do Cultura e Lazer de hoje, Bruna? Alceu Valença e Elba Ramalho encerram a agenda de festejos juninos pelo país com 2 shows completos. Eles sobem aos palcos da Fundição Progresso no Arraiá da Fundição. Alceu toca músicas pouco tocadas ao vivo por ele, como Forró de Olinda e Flor de Tangerina. Já Elba passeia por hits como Bate Coração e Banho de Cheiro. O show acontece neste sábado, às 8 horas da noite. A Fundição fica na Rua dos Arcos, número 24, na Lapa.
A partir desta sexta, o festival Água na Boca Niterói está de volta à cidade no Reserva Cultural. Com 7 mil visitantes do ano passado, o evento traz workshops, pratos dos principais restaurantes da cidade com preços diferenciados, produtores da região, quiosques especiais, shows musicais ao vivo, atividades infantis e até cinema ao ar livre durante todo o fim de semana. Tudo isso de graça. O evento começa ao meio-dia e termina às 11 horas da noite, com exceção de domingo, que termina às 9 horas da noite. O Reserva Cultural fica na Avenida Visconde do Rio Branco, número 880, em Niterói. Artistas com obras espalhadas por vários pontos da cidade, Rafa Mon acaba de criar um mural de 100 metros quadrados no Pão de Açúcar. Formado por 3 peças de grandes dimensões, com pássaros e flores pintadas em traços fortes e cores vibrantes, marcas registradas de seu trabalho, o trabalho enfeita os tapumes de uma área interditada por obras de construção de mais um mirante e uma nova loja. O mural fica na parede do bondinho e o endereço é Avenida Pasteur, número 520, na Urca. E nesta sexta-feira, o Parque da Cidade, na Zona Sul de Niterói, vai funcionar até mais tarde. A ampliação do horário tem motivo especial, o mais longo eclipse lunar do século, que vai durar 1 hora e 43 minutos e será acompanhado de um fenômeno chamado Lua de Sangue, que dá um tom avermelhado ao satélite. Os portões do parque vão estar abertos até às 8 horas da noite para que os niteroienses possam observar este fenômeno. O espaço será limitado a 200 visitantes e é obrigatório o porte de lanterna. A partir das 4h30 da tarde começa o eclipse lunar. O parque fica na estrada da Viração, em Niterói. E essas foram as novidades do Cultura e Lazer de hoje. Eu volto daqui a pouco com muito mais. Até daqui a pouquinho, Bruna Moura. Até daqui a pouco, Bruna. Previsão do tempo. Rio e Niterói com céu claro. Temperatura estável, umidade relativa no ar 90%. Para amanhã, a previsão é de céu claro. Agora, na Ilha do Governador, 29 graus. Grande Jornal Rio Notícias Nacionais. O presidente Michel Temer pediu ao presidente chinês Xi Jinping que a China acabe com as sobretaxas impostas ao Brasil nas exportações de açúcar e frango. A informação foi dada pelo próprio presidente depois de se encontrar com Xi Jinping em Joanesburgo, onde é realizada a 10ª cúpula do BRICS, bloco formado por Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul. No encontro, o presidente brasileiro também ofereceu ao presidente chinês produtos derivados da soja. Segundo Temer, a proposta foi bem recebida por Xi Jinping, que deve examinar questões técnicas relacionadas ao assunto. Mesmo com um bom orçamento anual, o Fundo Nacional do Desenvolvimento da Educação analisa anualmente pouco mais de 10% do total das prestações de contas de verbas federais transferidas a prefeituras para a aplicação em merenda escolar. É o que aponta um relatório divulgado pela Controladoria Geral da União. E, de acordo com o estudo, a autarquia recebe por ano cerca de 35 mil prestações de contas, mas tem capacidade para analisar cerca de 4 mil processos no mesmo período. E as prestações de contas de merenda escolar analisadas pelo fundo se referem aos recursos do Programa Nacional de Alimentação Escolar, voltado para a oferta de merenda na educação básica. O número de alunos com idade acima do recomendado para a série de ensino na rede pública é 4 vezes maior em relação às escolas privadas no Brasil. As turmas das escolas públicas têm um maior número de alunos e passam menos tempo na escola em relação aos alunos da rede privada. É o que relata os dados do Censo Escolar 2017, divulgado pelo Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais. Enquanto a rede privada apresenta uma taxa de 5,1% de alunos com idade acima do recomendado no ensino fundamental e 7,4% no ensino médio, a rede pública tem 20,7% de seus alunos com idade acima da série do ensino fundamental e 31,1% no ensino médio. E o Conselho Nacional de Política Fazendária ratificou nessa quinta-feira uma alteração na regra para a revenda de veículos comprados com a isenção do ICMS, o Imposto sobre a Circulação de Mercadorias e Serviços, para pessoas que possuem deficiência física, visual, mental ou autismo. A partir de agora, o proprietário do veículo comprado com esse tipo de isenção terá que ficar 4 anos antes de revender para uma pessoa que não tem direito ao benefício. Até então, o prazo era de 2 anos.
Caso ele queira revender antes de 4 anos, vai ter que escolher o imposto. O prazo para isenção do IPI, Imposto sobre Produtos Industrializados, que é outro benefício para pessoas com deficiência, permanece de 2 anos. No Rio de Janeiro, 11 horas 35 minutos. Ciência e tecnologia. Tecnologia. Então, Bruna Moura, quais são as novidades de ciência e tecnologia de hoje? Olá, Vânia. Para aprimorar os treinamentos, inclusão e diversidade de empresas, uma especialista em realidade virtual e design criou um programa de ambiente virtual capaz de melhorar a inclusão social no ambiente profissional. A ideia, segundo o Clorama Dorvelas, é tornar divertido o teste e o treinamento de preconceito implícito. Ela ainda enfatiza que o projeto tem o objetivo de criar testes eficazes e baseado em provas através da lógica dos jogos. Durante o experimento, resultou não só usuários que emularam gestos e hábitos dos avatares de cor de pele diferente, como saíram da experiência com sentimentos empáticos fortalecidos. Para substituir os canudinhos de plástico, que é usado em quase um século, um grupo de 8 estudantes franceses recentemente propuseram uma alternativa: desenvolver canudos feitos de amido de milho. Enquanto a decomposição desses objetos de plástico à natureza demora 450 anos, os canudos biodegradáveis podem desaparecer do meio ambiente entre 6 a 9 meses. Esse projeto inovador é chamado Pop Straw, e é considerado acessível financeiramente e já está disponível em toda a França. Um trabalho feito por cientistas indianos, publicado na revista Astronomical Journal, descobriram que o exoplaneta sub-Saturno possui um movimento de translação em relação à sua estrela com durabilidade de 19 dias. Esse período é o tempo de um ano desse planeta. Esse fenômeno gerou surpresa aos pesquisadores, pois é uma ocasião parecida com a Terra orbitando o Sol. E para finalizar, olha esta novidade. A empresa LG lançou um armário inteligente que não só guarda roupas, como também passa as peças sozinho. O guarda-roupa moderno já existe na Coreia do Sul e em alguns países da Europa. O armário usa jatos de vapor que passam as roupas, tirando vincos de marcas de lavagem. Além disso, o Stainless Steam Closet também tira odores ruins da roupa, como aquele cheirinho de guardado que é popularmente chamado. Para o Brasil, a marca afirma que o aparelho está prestes a chegar ao país. E essas foram as novidades de ciência e tecnologia de hoje. Eu volto na próxima com muito mais. E até a próxima, Bruna Moura. Até a próxima, Bruna. Grande Jornal Rio Notícias. Em dia com a economia. Caderneta de poupança com aniversário hoje 0,3715% e o dólar no câmbio comercial R$ 13,7287 para compra e R$ 13,7310 para venda. Euro no câmbio comercial, cotado a R$ 4,3376 para compra e R$ 4,3418 para venda. Valor do salário mínimo, R$ 954,00. E a inflação de junho, medida pelo IGPM, que é o Índice Geral de Preços do Mercado, foi de 1,87%. E a Bovespa opera em alta, de 0,10%. Grande Jornal Rio Notícias Internacionais. A Grécia informou que suspeita que uma ação criminosa está por trás de um devastador incêndio florestal que vitimou ao menos 83 pessoas e transformou a pequena cidade de Mate, a leste de Atenas, em uma das piores tragédias gregas na memória recente. O incêndio ocorrido na noite de segunda-feira prendeu dezenas de pessoas em seus carros tentando fugir de uma parede em chamas. De acordo com as agências internacionais, a polícia estava investigando como o incêndio começou em 3 locais diferentes simultaneamente, um dia em que um segundo grande incêndio estava acontecendo a oeste da capital grega. E o secretário-geral da Organização dos Estados Americanos, Luiz Almagro, pediu justiça e uma saída democrática para a crise política na Nicarágua, onde os protestos deflagrados nos últimos 100 dias contra o governo de Daniel Ortega já vitimou mais de 400 pessoas. Durante um jantar com membros da Associação Panamenha de Executivos de Empresa, Almagro afirmou que desde o início o grupo pediu soluções institucionais e democráticas a Managua, porque é o caminho principal para sair da convulsão social que o país está vivenciando. E sobre o governo da Venezuela, Almagro afirmou que se trata de um regime que tem uma marca criminosa muito forte. Falando em Venezuela, o governo local vai remover 5 zeros de sua moeda, o Bolívar, em vez dos 3 zeros planejados inicialmente.
A decisão foi anunciada pelo presidente Nicolás Maduro. O projeto é um esforço para acompanhar a inflação prevista para alcançar 1 milhão% nesse ano. E o país membro da OPEP tem estado em crise desde que o colapso dos preços do petróleo em 2014 o tornou incapaz de manter seu sistema econômico socialista, que por anos forneceu generosos subsídios enquanto impunha rígidos controles sobre os preços. O FMI disse nesta semana que a inflação pode alcançar 7 dígitos ainda este ano, e colocando no mesmo nível das crises do Zimbábue nos anos 2000 e da Alemanha na década de 1920. O governo dos Estados Unidos anunciou em um corte federal nesta quinta-feira que 1.820 crianças de 5 ou mais anos que tenham sido separadas das suas famílias na fronteira com o México já foram entregues a seus pais. E o prazo imposto por um juiz federal terminou no dia de ontem. No entanto, outras 711 não foram reunidas por não estarem elegíveis, por diferentes motivos. Entre elas estão filhos de pais que estão presos porque cometeram crimes, ou mesmo alguns que já foram deportados. Segundo as autoridades, nesse grupo estão incluídas 431 crianças cujos pais estão fora dos Estados Unidos. No Rio de Janeiro, 11 horas 41 minutos. Giro de repórteres. População brasileira deve parar de crescer em 2047. E a repórter Cíntia Moreira tem mais informações. De acordo com dados divulgados pelo Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o IBGE, o número de brasileiros deverá crescer até 2047, quando chegará a 233,2 milhões de pessoas. Depois disso, nos anos seguintes, a população deverá cair gradualmente, atingindo cerca de 228,3 milhões de habitantes em 2060. É o que explica o demógrafo do IBGE, Tadeu Oliveira. O que a gente tem observado já há alguns anos, e a pesquisa veio para atualizar isso, é a velocidade do declínio da fecundidade nesse número de filhos que as mulheres brasileiras têm tido nos últimos anos, né? Ele continua caindo. Por outro lado, a gente tem um aumento na esperança de vida que leva a um envelhecimento populacional. Então, a combinação desse declínio do número de nascimentos, tá, com o aumento desses óbitos por conta do envelhecimento, ele vai chegar nesse ponto, em 2047, que há esse cruzamento entre o número de óbitos e o número de nascimentos. O sociólogo Rodrigo Prando afirma que em 2060, nós teremos uma geração de idosos cuidando de super idosos. E isso vai demandar planejamento tanto para os indivíduos da sociedade civil como do governo. Você vai ter uma população que vai demandar serviços públicos, você vai ter a questão da previdência, você vai ter que fazer projeções para moldar aquela sociedade a uma presença maior de idosos. E convenhamos, a sociedade brasileira, quer dizer, não está adaptada às pessoas que têm necessidades especiais e aos idosos. E nós teremos uma geração de idosos cuidando de super idosos, de idosos na casa de 100 anos. Segundo a pesquisa do IBGE, além da queda do nível de fecundidade, projeta-se que o padrão etário da fecundidade por idade da mulher também se altere. Isso quer dizer que se em 2018 a idade média em que as mulheres têm filhos está na casa dos 27 anos, em 2060 deverá chegar a quase 29 anos. Hoje em dia, alguns estados têm a taxa de fecundidade total acima da média nacional. Eles são Maranhão, Espírito Santo, Paraná, Goiás e todos os estados da região norte do país. Já em 2060, Roraima deverá continuar com a maior taxa de fecundidade, seguido por Pará, Amapá, Maranhão, Mato Grosso e Mato Grosso do Sul. Já as menores taxas de fecundidade deverão ser registradas no Distrito Federal, Goiás, Rio de Janeiro e Minas Gerais. Reportagem Cíntia Moreira. Concurso das Forças Armadas passam a oferecer reservas de cotas raciais. Mais informações com o repórter Stone Júnior. Os concursos para ingresso nas Forças Armadas passarão a oferecer reserva de vagas para candidatos negros. A novidade alcança os cargos efetivos e é fruto de um pedido judicial feito pelo Ministério Público Federal em Brasília em 2015. A ação civil pública resultou em um termo de ajustamento de conduta, o TAC, firmado entre o Ministério Público Federal e as três forças militares, e já tem resultados práticos para os estudantes. Com reflexo do acordo, o Instituto Tecnológico da Aeronáutica, o ITA, uma das instituições de ensino superior
mais disputadas do país adotará o sistema de cotas pela primeira vez no processo seletivo para 2019. Várias outras seleções foram alcançadas pela medida. Os concursos oferecidos pelo Colégio Naval, pelo Instituto Militar de Engenharia e pela Academia de Força Aérea são alguns deles. O Ministério Público Federal ajuizou a ação civil pública e posteriormente pediu o ajustamento de conduta fundamentado no que diz a Lei 12.990 de 2014. A norma prevê expressamente a cota para negros e pardos no provimento de vagas na administração pública federal. O Ministério Público Federal entende que as Forças Armadas fazem parte da estrutura da União e que o ingresso nessas instituições deve ser pelo que a lei determina. Em recente ação declaratória de constitucionalidade, a DC 41, o STF reforçou esse entendimento. Reportagem Storni Júnior. Confiança do consumidor sobe em julho e a repórter Juliana Gonçalves tem mais detalhes. O índice de confiança do consumidor subiu 2,1 pontos em julho, passando de 82,1 para 84,2 pontos. A pesquisa apresentada pela Fundação Getúlio Vargas, nesta terça-feira, apontou que parte das perdas em junho, reflexo da paralisação dos caminhoneiros em maio, está se recuperando, mas ainda apresenta os níveis mais baixos em termos históricos. Segundo Viviane Seda, coordenadora da sondagem do consumidor da FGV, embora os dados de julho tragam uma boa notícia, a recuperação econômica ainda é vista com cautela pelos brasileiros. No mês passado, a gente teve uma queda bastante forte do indicador de confiança, que também foi motivada pela greve dos caminhoneiros, mas a gente já tinha observado uma piora da confiança dos consumidores antes disso. Por quê? Porque o cenário econômico continua se desenhando num ritmo muito lento, apesar de o mercado de trabalho estar reagindo, ele está reagindo muito lentamente, então muitos consumidores ainda estão desempregados, muitos consumidores ainda estão endividados, e isso tem dificultado esses consumidores a tornar o seu orçamento doméstico equilibrado. Em julho, houve recuperação das avaliações sobre a situação atual e das expectativas em relação aos meses seguintes. O índice de situação atual subiu 2,3 pontos para 74,1 pontos, segundo o menor nível do ano. Já o índice de expectativas subiu 1,9 pontos em relação ao mês anterior, marcando 91,9 pontos após 3 meses de queda. Com relação às perspectivas para os próximos meses, o indicador que mede o otimismo em relação à economia nos 6 meses seguintes caiu 0,3 pontos, registrando 102,3 pontos, o mesmo nível de dezembro de 2016, mantendo a tendência negativa dos últimos meses. A FGV coletou informações de mais de 1.800 domicílios entre 2 e 19 de julho. Reportagem Juliana Gonçalves. Filme A Forma da Água ganha processo de plágio. Mais detalhes com a repórter Larissa Lago. O diretor Guillermo del Toro e o estúdio Fox Searchlight ganharam o processo de plágio movido pela família do escritor Paul Zinder pelo filme A Forma da Água, grande vencedor da premiação do Oscar de 2018. O julgamento ocorreu nesta terça-feira na Califórnia, nos Estados Unidos. A acusação foi entregue formalmente à justiça norte-americana alguns dias antes da cerimônia do Oscar, em março, e alegava que o produtor Daniel Kraus teria apresentado a história e proposto o filme a Guillermo no mesmo ano em que a peça de Zinder foi ao ar na TV americana. A peça, chamada Let Me Hear You Whisper, foi escrita no final da década de 1960 e conta a história de Ellen, uma mulher solitária que trabalha em um centro de pesquisas durante a Guerra Fria e cria uma compaixão por um golfinho que conversa apenas com ela. Quando os cientistas ameaçam o animal, a mulher decide resgatar o golfinho do laboratório. As semelhanças da história da peça com a história do filme não passaram despercebidas pela família de Zinder. A Forma da Água também se passa na época da Guerra Fria e retrata a história de Elisa, que também trabalha em um laboratório de pesquisa e se envolve com a criatura que é mantida em cativeiro pelos cientistas americanos.
Elisa cria um laço amoroso com a criatura e decide resgatá-la do laboratório. O juiz Percy Anderson analisou o enredo, temas, ritmo, clima, diálogos e personagem nos dois trabalhos e decidiu que, apesar das semelhanças, não houve plágio. De acordo com ele, uma das diferenças é a relação da protagonista com o animal. Enquanto Ellen não desenvolve uma atração única, Elisa cria uma afeição pessoal e amorosa pela criatura. Reportagem Larissa Lago. Rio Esportivo. Olá, Adriano Diz e Miros Marsalis. O Botafogo venceu ontem e interrompeu a sequência de derrotas no Brasileirão. Contem tudo pra gente agora. Pois é, venceu, mas não convenceu, né, Cláudio Soares? Bom dia pra você. Olá, bom dia. Bom dia, Miros Mar. Bom dia, ouvintes. Olá, ouvintes e amigos aqui da mesa. Vamos falar dessa vitória nada convincente do Botafogo. Campeão ontem, desde 1910, brasileiro. É isso? Sim, mas o time do Botafogo precisa honrar esse hino. É o que tá faltando e muito desse time do técnico Marcos Paquetá. Em um jogo com uma Chapecoense bem fraca, por sinal, o Botafogo não soube aproveitar a fragilidade da equipe catarinense e teve muitas dificuldades na primeira etapa. O jogo foi muito sonolento, diga-se de passagem. O segundo tempo deu até uma melhorada, antes do gol do Marcinho. Uma bela jogada do Marcinho, uma boa jogada ali do gol do Botafogo, uma troca de passes ali envolvente, acabando com a zaga catarinense. Depois disso, o Botafogo controlou a bola, administrou a Chapecoense. No que não tem a força ofensiva para... Faltou um Wellington Paulista ali, mas o que importa é que o Botafogo conseguiu os 3 pontos, mas ainda assim, está na 10ª posição, tem 20 pontos, mas já é um alívio para o Marcos Paquetá, que ainda não tinha vencido sobre o comando do Botafogo, né, meu Osmar? Correto, primeira vitória dele comandando o Botafogo. Quem está vendo futebol vê que esse time do Botafogo não está dando liga, não está entrosado e que essa vitória é importante porque a Chapecoense está fraca e vai brigar para lutar contra o rebaixamento e o Botafogo, a tendência, infelizmente, também que lute contra o rebaixamento. Então foi uma vitória de 6 pontos, pode-se dizer assim. E o Botafogo, no jogo em si todo, 90 minutos, só teve 20 minutos jogado mesmo. Que foi ali no começo do segundo tempo. Depois que o Botafogo fez o gol, parou novamente, não tava tendo nada. Foi aquele jogo que era só bola tocada pro outro lado, meio de campo, não existe dos dois times. E o Botafogo, que também até quase fez um gol, né, mais perto do final do jogo, só que o Moisés fez a falta no jogador da Chapecoense, obviamente sendo anulado o gol. Então o Botafogo conseguiu a vitória, que era o mais importante nesse momento, que já estava meio de crise em General Severiano. Deu uma aliviada, podemos dizer assim, mas o Botafogo não tem nem tempo de respirar, de comemorar essa vitória, pois já tem um compromisso importantíssimo contra uma equipe forte, que é o Internacional. Esse jogo que acontece no Beira-Rio às 4 horas da tarde. É que a gente está até comentando em outras oportunidades, né, Mirosmar, que o Botafogo tem um bom desempenho fora de casa, tirando essa exceção do Flamengo agora, mas contra o Corinthians foi bem. Será que tem possibilidade de repetir esse mesmo efeito contra a equipe gaúcha? Então tem que jogar a bola, no caso, porque com o Flamengo e com a Chapecoense, o Botafogo não jogou. Simplesmente foi carregando, foi arrastado pro campo. Já o Corinthians jogou bem. Tem que melhorar a parte ofensiva, sim, mas o que tá me chamando muito a atenção no Botafogo é que defensivamente o time tá mais fraco em comparação ao Valentim, que era o treinador anterior. Porque várias vezes durante o Botafogo Chapecoense, o Carli tá com a bola dominada, do nada recua para um jogador da Chapecoense e vira perigo de gol pro time adversário e o Botafogo passando sufoco. Aconteceu isso 4 vezes no jogo ontem. Exatamente. Vamos então fazer um apanhado da rodada que foi finalizada ontem. Finalizada entre aspas, né? Pois tem 2 jogos que ainda vão ser realizados no final do mês que vem, que são os jogos entre Atlético Paranaense e Vasco e Ceará e Bahia. Tivemos ontem, por exemplo, a vitória do América Mineiro sobre o Internacional pelo placar de 2-1. O Vitória derrotou o Sport por 1-0 no Barradão. E o Grêmio venceu o São Paulo por 2-1 e segurou o São Paulo na segunda posição. Ótima da tabela. Flamengo, o Flamengo, né? A torcida rubro-negra ficou até mais aliviada, pois o Flamengo não só manteve a liderança, mas ganhou um pontinho de vantagem, mais um ponto de vantagem sobre o São Paulo. Agora são 2. 31-29 a pontuação geral no confronto entre as duas equipes. Mas eu queria abordar aqui, meus irmãos, uma questão que foi abordada ontem no final do jogo lá em Porto Alegre, tanto pelo Hudson quanto pelo gerente de futebol, o Raí, que eles fizeram um sinal de alerta, entre aspas, podemos dizer assim, sobre arbitragens cariocas nos jogos contra o São Paulo. O que eu acho, primeiro, desnecessária, porque isso não interfere, isso está mais que comprovado. Tendo em vista o jogo do Flamengo e Botafogo, que foi apitado, se eu não me engano, por um paulista. Correto. Provavelmente vai ser paulista o árbitro do jogo Flamengo Sport no Exatamente, domingo. E vai ser também carioca a arbitragem de Cruzeiro e São Paulo.
E alimenta, o que alimenta o que eu acho desnecessária, é, isso também boa parte da imprensa, aquela rivalidade entre cariocas e paulistas. Eu acho desnecessária essa comparação. Todas têm suas histórias, suas tradições. E volta e meia, quando tem essa disputa, principalmente entre as equipes dos dois estados, começam a alimentar. Ah, a arbitragem está favorecendo um estado. Ah, a arbitragem está favorecendo outro. Repito, desnecessária essas atitudes, tanto do Hudson quanto do Raí. Então, no caso, nem é o rivalidade Rio-São Paulo. Tá vendo uma mania do segundo colocado. Tipo, se, o Campeonato Brasileiro volta e meia, tirando ano passado que o Corinthians disparou, sempre tem duas equipes despontando dos demais. Aí, tanto que em 2016 foi Palmeiras e Flamengo, e nossa, foi uma brigalhada das duas diretorias super desnecessária naquele ano. Como Sim. também o Corinthians em 2015 com o Atlético Mineiro, toda hora saía faísca entre as diretorias durante a disputa do Campeonato Brasileiro. E o que eu me lembro também que foi muito acentuado foi Atlético Mineiro e Fluminense em 2012, que a Bem briga lembrado. Foi muito tensa ali entre as diretorias, porque um falava que estava sendo favorecido, o outro falava não, que você que está sendo favorecido, e ficava naquela mesmo discurso. Ladainha que não avança em nada no futebol. Exato, e é aquela coisa, o time que está ajudado não reclama, mas quando é, entre aspas, prejudicado, aí começa a teoria da conspiração, fica alimentando essas teses. Que são que não acrescentam em nada. Sempre assim, sempre assim. Então vamos falar então da 16ª rodada. Faltando 4 para terminar o primeiro turno. Vamos ter amanhã o jogo entre Ceará e Fluminense. A equipe do Tricolor já está lá em Fortaleza. O jogo que acontece às 4 horas da tarde lá no estádio Presidente Vargas. Para essa partida, o técnico Marcelo Oliveira vai ter o retorno do Sornosa, do Richard, do Dodge e também do lateral Léo, que cumpriu a suspensão contra o Palmeiras. Em compensação, o Gilberto voltou a sentir dores e a presença dele no jogo de amanhã ainda não está confirmada. O jogo é contra um dos times que está na zona de rebaixamento, é o Lanterna. Eu acho que o Fluminense tem a obrigação de vencer esse jogo. Tem a obrigação de vencer o Fluminense, e que me chama a atenção que o Ceará está tirando os jogos do Castelão, né, que é o campo de origem do clube, botando para o Presidente Vargas, que é um estádio menor, acanhado, meio caldeirão, para ver se a torcida empurra para sair dessa situação, né? Que é o lanterna do campeonato, começou muito mal. Só tem uma vitória até agora no campeonato, em 15 partidas em todo brasileiro até agora. E Fluminense, então, tem que aproveitar, porque o Ceará vai estar desesperado, a torcida vai estar pressionando, então o Fluminense só saber jogar com tranquilidade que consegue a vitória lá no Ceará. Pois é, vamos falar do Vasco, que entra em campo no domingo às 11 da manhã contra o Corinthians lá em Brasília. Mas nos bastidores, o técnico Jorginho pode ganhar mais um reforço, pois a diretoria está quase acertando com a Roma o empréstimo do zagueiro Leandro Castan. Ele que estava no Cagliari da Itália, não estava sempre aproveitado pela equipe italiana. Então ele tudo em caminho que ele deve voltar para o Brasil. Para quem não está associando o nome à pessoa, ele formou a zaga do Corinthians campeão da Libertadores no ano de 2012. Então é um bom reforço que o Vasco acerta, né, Brusmar? Correto, achei sensacional se o Vasco conseguir essa contratação. Vasco que vem sofrendo com os zagueiros, né, porque Jomar, Paulão, Sim. a torcida sofreu bastante com essa dupla. Então, se vier o Leandro Castan, vai ser um reforço de peso para a equipe cruzmaltina. Pois é, além de Vasco e Corinthians e Ceará e Fluminense, teremos outras partidas movimentando essa 16ª rodada. Teremos Palmeiras e Paraná se enfrentando na Arena Palmeiras. Às 4 horas tem Cruzeiro e São Paulo no Mineirão. Atlético Paranaense e Vitória se enfrentando na Arena da Baixada. Flamengo e Sport fazem o duelo do Maracanã. Às 7 horas da noite teremos Chapecoense e Grêmio na Arena Condá e Santos e América Mineiro lá na Vila Belmiro. E a rodada vai ser finalizada com o jogo entre Bahia e Atlético Mineiro. Por hoje é só, Mirosmar. Correto. Com essas informações encerramos aqui a nossa participação. Até amanhã. Até amanhã, Adriano Dias e Mirosmar Salles. Até amanhã, meninos. No Rio de Janeiro, 11 horas, 58 minutos. Grande Jornal Rio Notícias. E estes foram os destaques de hoje. Casos de sarampo dobram em uma semana no Rio. Rio de Janeiro tem combustíveis mais caros do Sudeste. Relatório aponta que defasagem entre idade e sede é 4 vezes maior em escolas públicas. Prazo para revender carro adaptado para depois para 4 anos. Venezuela vai remover 5 zeros da moeda do país. E o governo norte-americano confirma a reunião de 1.800 crianças separadas das famílias na fronteira com o México. Grande Jornal Rio Notícias.
Apresentação, Cláudio Soares. E Vânia Barbosa. Reportagem, Cíntia Moreira. Storni Júnior. Juliana Gonçalves. Larissa Lago. Emílios Marçalles. Redação, Adriano Dias. Bruna Moura. E Jade Marinho. Na técnica, Clévia Ferreira. Coordenação de jornalismo, Lohane Alvim. Sigam ouvindo a programação da Rádio Rio de Janeiro. E a seguir, programa Clube da Fraternidade. Apresentação, Cristiano Moreira.